Pinatti. Siracusa Casarini. Io mi chiamo Piero Damiani. A rota de fuga era de Veneza, capital do Vêneto, até a Estação da Luz, em São Paulo. A minha família saiu, nem avisou a própria família. Meu bisavô não sabia. Sim, a minha família também. Fome, cara. A gente está no momento de contar a história que não foi contada. Hanno cancellato la storia d'Italia. Con una guerra che non fu nemmeno dichiarata. Non è una storia di football o di gioco. 467 brasileiro morirono da mia terra. Cosa che ci ha riscattato in qualche modo da 20 anni di fascismo. In Italia non c'è mai stata un'educazione reale per portare le persone a pensarla diversamente da quel modo. È per questo che oggi sta tornando questa cosa. Né? Ela é negra, filha de gay, é um monte de coisa que cai. Gabaritando também. Que é a aceitação da multiplicidade. É essa, eu acho que é uma questão chave, porque eu acho que a gente tende a ver as coisas como ou e não como e. Sim. Depois, meu pai já estava com 60 e tantos anos, ele até pediu a doppia cittadinanza e conseguiu virar italiano e brasileiro. Mas eu não. Índios passaram. Que o Brasil não foi um país descoberto pelos europeus. Foi um país invadido pelos europeus.